Campeonato Carioca, Vasco e Olaria. Gilberto cobrou a falta, a bola desviou no zagueiro e enganou o goleiro. Vasco 1 a 0. Romário fez boa jogada e Amaral completou de cabeça, 2 a 0. Romário pegou a sobra e aumentou, o Vasco 3 a 0. Robson invadiu a área e fez o gol do Olaria, 3 a 1. Romário cobrou a falta, o goleiro não segurou e Viola marcou, o Vasco 4 a 1. Lançamento de Felipe para Romário, que chutou de primeira, Vasco 5 a 1. Pedrinho fez a jogada, a defesa do Olaria tentou tirar, mas o zagueiro Luiz Cláudio fez gol contra. Final, Vasco 6, Olaria 1.